nós está bem o abogado, nós está bem para span a um cortering, caminho com já, yeah, nós está bem pedir corte para pôr um bestuur novo, e caminho que o bestuur novo é agora, mas vai carregar a responsabilidade para continuar com o caminho na back de sortir, maneira que nós está a palavra, mas nós está a palavra que o bestuur e continuar fora de caminho com nossa queda para pôr vai back na situação normal. Caminho que agora é por atender qual problema na trama que tem interno que na nossa obra uno temos a visa parte está na primeiro lugar como o país aruba e segundo de biaço atrás está o bem-estar de trabalhador empregado na puta que na para evitar por exemplo o que direto financeiro mandamos carta para dizer se manque com quantidade de benume a tomar lugar cinco na regra não nunca de caso aqui o financeiro está questionado por sua maneira você sabe o último presupuesto, no sé, en consumo para poder legalizar gente que abordo, nombrando 2004, 2005, bevorderen, diferentes gente que hay bevorderen, australiana bevorderen, pero después el resultado de obvio más. Entonces, el candidato nunca abordo reglado tampoco desde el gestor anterior, y dirás final está un poco crítico de Bachelet. Nos tengo que ir step por step, planta ahora en AOMS, poder de Dios nos está entregar un corte de un petición para un corte de para más pronto que posible, al menos haya un bestuur, interim bestuur, por atender, continuar con la tarea, para tu cosa posible normal, y de un periodo, hope que va a ir over a un bestuur nuevo, conforme el cambio que va a proponer y que va a aprobar entre todos los partidos, pero naturalmente, intención, mi de querer de bestuur no da nada bueno y apurba. Di commettere un coup, ma nemmeno bisogna avere di portare la lotta per deporto, ma si chiama per portare in anno, cammino con la lotta di intenzione di vai tu ma over e non sto per corte per sei anni.